Montana, as terras dos grandes céus, o estado tesouro. Seus nomes são muitos. Para mim, é só lá. Vivi aqui minha vida toda. E sua beleza ainda me surpreende. Talvez tenha sido isso que nos cegou à crescente feiura das pessoas. Bom dia pra você, irmão. Você não entende. Ninguém levava esses grupos a sério. Eles eram diferentes. Religiosos, militantes, era uma seita desgraçada. O colapso é iminente, meus filhos. Eles começaram comprando todas as fazendas da região, depois a estação de rádio. Não demorou para comprarem até a porra da polícia. Seu próprio estado religioso soberano, construindo aqui, bem na nossa cara. Ninguém vem ajudar a gente. O governo não pode fazer nada. Estamos sozinhos. Decide que salvemos as almas perdidas, quer elas queiram ser salvas ou não. As pessoas não querem acreditar que grupos assim existem. Estão todos com medo, cara. E alguns tentarão nos ferir. Alguns tentarão destruir tudo o que construímos aqui juntos. E alguns irão nos trair. Não sabemos do que ele é capaz. Quem? O líder deles. Joseph Seed. Eles o chamam de pai. E aqueles no mundo exterior estão cegos. Eles não creem. Eles não têm fé. Por favor, não, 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 não. Mas eu os farei enxergar. Com medo, xerife.
Chegamos. O complexo é logo abaixo. Ai, meu Deus. Isso é uma má ideia. Última chance, delegado. Estamos entrando. Pode pousar. Brett, entendido. Notícias nossas em 15 minutos, mande alguém e ligue para a Guarda Nacional. Câmbio? Sim, senhor xerife. Vou rezar por vocês. Escutem. Três regras. Fiquem próximos. Mantenham as armas dos holders e deixem que eu falo. Entenderam? Certo. Recruta! Tudo bem, pessoal? Fiquem atentos. Vamos lá! Ele vai estar na igreja. Fique perto. Olhos abertos. Fazer nada idiota. Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Vai se sair bem. Algo está chegando. Conseguem sentir, não é? Estamos chegando perto de um abismo. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade, nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerife, vamos. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não, não haverá mais sofrimento. Não, calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Não. Aqui estão os gafanhotos do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Abaixem as armas! Não tenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Nos preparamos para isso. Vão. Vão. Deus não permitirá que me levem.
Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo. E eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta. Algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve. Recruta, algeme ele. Às vezes a melhor coisa a se fazer é ir embora. Deus não deixaria que me levassem. Por favor, preciso saber o que está acontecendo. Mas escuta. Ah, meu Deus. Tá tudo certo aqui. Não precisa chamar ninguém. Sim, Pai. Louvado seja. Deus o manteve sob a sombra de suas asas. Tudo está indo de acordo com o plano de Deus. Continuo aqui com vocês. O primeiro selo foi cumprido. O
colapso começou. Vamos pegar o que precisamos. E vamos preservá-los. E mataremos quem ficar no nosso caminho. E eles, os arautos da produção, verão a verdade. Temos que sair daqui. Que comece a ser infame! Temos que sair daqui nunca. Deixa ele mais! Tira! Tira! Jesus Cristo, a gente tem que sair daqui. Veja, Kikei. É a vontade de Deus. É a punição dele. Eles emboscaram ele. Ele está morto. Temos que encontrar esses pecadores até a serraria. Eu estarei esperando. Preciso de ajuda aqui. Os pecadores podem estar em qualquer lugar. Está me ouvindo? Temos um problema lá na serraria. Me proteja, pai. Me proteja do colapso que está...
Fica aí. Os planos pra você. Você vai queimar em fogo sagrado. Recruta, desculpa. Achei que tinham pego você. Vamos! Vamos! Anda. Chegue à sala. Caramba! Não fazia ideia. Vamos mandar essa família embora. Todos eles. Lunáticos da porra! Vamos sair dessa, recruta. Mas primeiro, temos que nos armar. Aqui. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Tem um caminho lá fora. Vamos pegar ele e seguir pro Nordeste. A gente só deve levar umas horas até Missoula. Depois, a gente volta pra cá com a própria Guarda Nacional e acaba com a raça desses. Olha nos treinos. Tá bom. Tem dinamite
na traseira do carro. Usa ela. Rápido, acaba com eles. Isso, isso aí. Manda fogo neles, recruta. Manda eles pro inferno. Agradecer a Deus. Nós temos que agradecer a Deus. Que profetizei e chegou. O dia que eu profetizei para você chegou. Tudo o que eu lhes disse se tornou verdade. As autoridades que tentaram tirar-me de vocês estão agora nos afetuosos braços de minha família. Exceto. Sabe o que significa essa merda? Significa que as estradas foram fechadas. Que os telefones foram cortados. Que não há sinal entrando ou saindo desse vale. Mas principalmente que estamos fodidos. Um maldito colapso. Todos pensam que o mundo vai acabar agora. Estão esperando há anos. Esperando alguém chegar para realizar a maldita profecia deles. E dar início à maldita Guerra Santa. Sem dúvida você deu início. O mais sensato a se fazer seria entregar você. Porra.
Tira esse uniforme. Vamos queimar. Tem umas roupas limpas ali. Depois de se trocar, venha me ver. Vamos tentar desfoder essa situação. Thank you.
Por favor, tem alguém aí? Alguém em Fonzenda, responda se puder me escutar. Câmbio. Dante, tá aí? Aqui é Ray Ray. O que está acontecendo? Escutamos um tiroteio e eu jurei que não eram trovões, mas explosões. O Boomer tá todo exaltado e não quer se quietar. É mais idiotice de Ethernet. Por quanto tempo vamos aguentar? Enfim, me liga quando puder. E se cuida. Aqui é o Dante. Responda. Eu disse que é o... Alô? Quem? Aqui é o Dante. É lá. Ai, Mary, Jerome, alguém aí? Câmbio! Mary! Jerome? O que está acontecendo? Câmbio? Alguém em Fonzenda? Responda se puder me escutar. Câmbio! Câmbio, ótimo. Você achou algo que serve.
pronto para trabalhar? Não me apresentei direito ainda. A maioria me chama de Dutch. Eu tenho tentado entender o que está acontecendo lá para cima. E não é nada bom. O pouco que consegui entender é que os seus parceiros estão vivos, por enquanto. Parece que eles se separaram. Cada um foi entregue a um membro diferente da família do Joseph. Você quer resgatá-los, eu entendo. Tenho amigos que foram pegos também. O problema é que não tem reforços a caminho. Ninguém sabe o que está acontecendo aqui e não saberão até ser tarde demais. Tem que ter gente por aí disposta a enfrentar esta seita. Nós só precisamos mostrar a eles como. Precisamos formar uma resistência. Então a primeira coisa que faremos é tomar controle desta ilha. Depois que tivermos um pouco de espaço, podemos ver o próximo passo. Tem uma arma e um mapa no cofre, bem ali. Pegue-os. Eu vou te chamar no seu rádio depois de você se acalmar. Cuidado lá fora. Tá cheio de Edenetes. Esses filhos da puta estão dispostos a morrer por aquele psicopata que é líder deles. Escuta, se você quer montar uma resistência, tem uma coisa que você precisa saber. Você pode fazer isso de quatro maneiras. Primeiro, você pode libertar os reféns que a seita fez. São pessoas boas que talvez queiram lutar com você se você der uma ajuda. Segundo, você pode destruir propriedades do Portão do Éden por toda a parte. Só nessa ilha aqueles caras de pau construíram dois santuários. Terceiro, você pode fazer missões da resistência. Tem muita gente por aí lutando a própria guerra contra a seita. E a sua ajuda pode ser bem-vinda. Por último, se você quiser mesmo brigar, você pode atacar os postos avançados da seita que apareceram pelo condado. Libertar esses lugares vai garantir bases seguras para a resistência avançar contra o Portão do Éden. Tudo o que o pai pediu.
É por tempos assim que meu pai me ensinou a atirar quando eu tinha 5 anos. Henry, tô na borda da floresta, perto de onde você viu o sinal de incêndio. Não sei o que aquele exibido estava fazendo, cortando as copas das árvores, mas o céu agora tá sem tráfego aéreo. Aquela coluna de fumaça é bem escassa, mas preciso dar uma olhada mais de perto. O que eu não consigo entender é o que todos esses Edenesh estão fazendo aqui. Tem um bando deles na floresta chamando como se estivessem procurando por alguém. Não sei se eles estão envolvidos, mas parecem irritados e... Caramba! Uma picape acabou de passar como quem não quer nada e os Edenetes na parte de trás estavam carregando fuzis e escopetas. Eu vou... Merda! Ei, Henry. Tô na borda da floresta.
importante, jovem. Você achou uma mina? Esse é o local de um estoque de preparador. Se conseguir entrar, geralmente tem um monte de coisas úteis nesses lugares. Vai dar uma olhada. Usar mais espanto ainda, é bom fazer umas granadas e dinamite. Para nossa sorte, o pessoal daqui tem estocado todos os materiais necessários. É só coletá-los e começar a criar os explosivos.
ela. Outra vez com isso. Que diabos foi isso? Saindo. Agora você morre! Como agradecer? Sei que eles são meio estranhos e antissociais, mas acho que se você der a eles um bom sermão e lançar um olhar feio, eles dão pra trás. Digo, qual pode ser o perigo desses malucos?
O pai nos mostrou o que a gente realmente precisa. Temos munição suficiente armazenada? Vai ficar difícil depois do colapso. Nós usamos essas ferramentas a serviço do pai. O que foi isso? Já era.
fiz para merecer isso. Eu não vou deixar os elementos me afetarem. Não vou. Acredito que me pegaram. Eu não vou deixar os Evenetes me afetarem. Me ajude a voltar para a luta. Eu não vi a jeito de me safar daqui. Graças a Deus você apareceu. Eu vou lutar ao seu lado. Avançando. Todo poderoso nos céus, louvado seja a montanha. Eu atiro em teu nome. Fanáticos à frente, se abaixa. De você. Bom plano. Eu fico imaginando como o mundo vai ficar depois do colapso. Deus. Vamos conseguir. Vai, vai, vai! Pelo Joseph! Vou me mover! Saquem só! Vão lá verificar! Estava ali fora agora! Vou lá! Cobertura aqui! Eu queria saber que não dá pra se esconder de Deus! Eu sei como isso vai... Como isso vai acontecer? Não achei nada. Não vai ser eu, mas alguém vai acabar com isso. Temos que... Vou avançar! Mantenha atenção. Se eu morrer, vai ser com dignidade. Confirmo. Sinto que posso sobrepujar o mundo. Vou pegar um ângulo melhor. Com a cabeça. Vou pegar de surpresa. Eu sei como isso vai... Sem problema. Não, desculpa. Fica atento, se concentra, fica calmo. Se eu morrer... Só se acalme um pouco. Avançando.
avançando. Eu vou botar pra fuder. Vou tentar falar baixo. Não vai ser eu, mas alguém vai... Vou lá. Por aqui. Vai, não decepcione, Joseph. Eles não vão nem me ver. Fudiu! Certo, estou pronto. Bom trabalho liberando a estação de pesquisa. Os Edenetes não vão voltar depois da surra que você deu neles. Você podia aproveitar e ver se ainda tem sobreviventes. Entendido. Vou contigo. Eu sei. Porra, jovem, tô impressionado. Você tem mais garra do que eu pensava. Você tem um... uma boa chance de organizar essa resistência. O próximo passo é liberar o sinal de rádio. O meu tá dando pau. Não consigo falar com ninguém fora da ilha. A torre de rádio perto da costa sul deve estar estragada. Acha que pode resolver isso pra mim? Talvez a gente tenha merecido isso. Vai na frente, a gente. Hoje está ventando na medida certa. Muito bom.
Eu sei o que você está pensando, e não. Eu não vou mandar você ficar subindo nas torres do condado inteiro. Não se preocupa, e tenta não cair de cima delas. Ele é muito bom no que faz. Eli e a milícia de Whitetail tá tentando resistir, mas o Jacob tá pronto para pisar em cima deles. A sudeste daí tem o rio Renbane. É território da Faith, a pequena irmã. Já ouvi muitas histórias sobre gente enlouquecendo num lugar chamado de A Bênção. Agora, pega a direção oeste via Holland Valley. O John Cindy acabou de passar por lá e tá pegando tudo em nome da seita. Comida, suprimentos e o pior de tudo, pessoas. Tô captando diversas outras ligações do condado inteiro. Vou te dando informações sobre o que for útil. Aqui é Grace, acampando na igreja Lambeth. Aqui é o Wade no Fang Center. A névoa deve se dissipar em breve, o que significa que podemos tirar você dessa ilha. Aguente firme, não deve demorar. Gente, tô captando algo a partir de Holland Valley. É uma transmissão do John. Você precisa ver isso. Somos pecadores. Todos nós. Você, eu. Mesmo o pai é maculado por pecados. É um veneno que anuvia novas mentes. Sabiam que é possível se libertar do pecado? Que todos os seus sonhos podem se tornar realidade? Que tudo pode ser superado com a aceitação de um conceito simples? O de que a libertação dos pecados pode vir do poder de uma única palavra? Sim, sou um pecador. Sim, desejo me livrar das angústias. Sim, devo me redimir. Se estiver vendo isso, saiba que você foi escolhido. Será purificado
confessará seus pecados e lhe será oferecida redenção. Não se preocupe. Não precisa fazer nada. Iremos até você. Bem-vindo ao Portão do Éden. Merda, John Cid pegou a sua parceira Harrison. Ela tá na merda, jovem. Você precisa ir agora mesmo. O seu mapa para você começar. A serraria ao norte, a cadeia de Hope County ao leste e a cidade de Fonzand ao oeste. A decisão é sua, mas se eu fosse você, eu começaria por Fonzand. Se alguém estiver ouvindo... Paul Zend caiu...